Bom dia, meninos e meninas, tudo bem? Graças a Deus, por aqui tá tudo ótimo. Então, dando seguimento às nossas aulas, né? Preparativas para a semana do desafio, hoje tem mais um videozinho bem bacana que o tio vai passar daqui a pouquinho. Antes de passar ele, o tio quer esclarecer algumas dúvidas que estão surgindo ao decorrer da semana aí com alguns alunos, tá? Então, vamos lá. Esses vídeos que o tio passa são só ideias, tá? Para os trabalhos. Não precisam fazer aquela ideia mesmo que está no vídeo, tá bom? Podem reparar que sempre o tio passa com a especificidade, tá? Da turma de vocês. Então, por exemplo, se a turma de vocês trabalha com a parte elétrica, aquele vídeo que o tio passa é algo elétrico, né? Que vai motorzinho, vai chave de liga e desliga. Se a sua turma trabalha com... vai trabalhar para a semana do desafio, vai trabalhar com hidráulico, então o trabalho ele é na parte hidráulica. Por que que o tio faz isso? Para vocês ir sabendo desenvolver isso em casa, tá bom? Esse sistema é elétrico, hidráulico ou a manivela, como é o caso da turma de sexto ano, que está trabalhando só com a manivela, né? Então, é isso que eu quero focar. Não precisa copiar aquele mesmo trabalho. É uma ideia da especificidade da turma de vocês. Beleza? Se tiver alguma dúvida nesse assunto, entre em contato com o tio. O tio tá falando porque tem bastante aluno que tá falando assim: tio, mas eu não consigo fazer aquilo que tá no vídeo. Mas não é para fazer aquilo que tá no vídeo, né? Ou é também, você pode fazer aquilo também, se você quiser, né? Mas aquilo é só uma ideia, ok? Igual a semana passada que o tio passou para algumas turmas específicas, o capacete do Homem de Ferro hidráulico, né? Isso não quer dizer que eu tenho que fazer o capacete do Homem de Ferro. Eu posso fazer uma garra, igual já teve nas aulas passadas. Eu posso fazer uma ponte, mas tudo tem que ser hidráulico, ok? Vamos aproveitando aí, enquanto ainda não fechou todo o comércio, porque às vezes pode precisar de uma fita isolante, de uma fita transparente, né, uma tesourinha ou algo assim. Então aproveite para correr atrás enquanto ainda está funcionando, tá bom? Nossa semana de desafio está chegando aí e o tio vai querer tudo prontinho, beleza? Então agora assistam o vídeo com bastante atenção, principalmente no sistema, tá? E não no produto em si. O que o tio quer dizer do sistema? Se a sua turma é elétrica, então presta atenção como que é feita as ligações elétricas. Se a sua turma é hidráulica, presta atenção como é feito o sistema hidráulico. Se a sua turma é manivela, presta atenção como é a manivela, porque não adianta você fazer um trabalho de papelão com um palitinho que você roda o dedo, sendo que não tem uma manivela. Eu quero ver o sistema de manivela, ok? Então é isso que o tio quer mostrar nos vídeos aqui, beleza? Segue o vídeo aí que o tio já volta. Nessa primeira série de vídeos, eu vou ensinar para vocês como construir esse cachorrinho elétrico. Acompanhe comigo e veja a lista de materiais que vocês vão precisar. Agora vamos iniciar a construção da nossa polia. Ela é muito importante para o movimento do nosso brinquedo. Eu utilizei aqui papelão, você pode usar embalagens de produtos. Vou utilizar uma moeda de 10 centavos e uma de 50 centavos. Faça um círculo utilizando uma caneta, 5 bolinhas de 10 centavos e circule também 2 bolinhas de 50 centavos e depois recorte.
Colhe as 5 bolinhas que você fez usando a moeda de 10 centavos, um em cima da outra, o mais alinhado que você conseguir. Faça um corte nesse tamanho. Use o estilete. Essa parte só deve ser feita por um adulto. Essa parte é a parte mais importante para dar um movimento ao nosso brinquedo. É muito importante que você consiga colar de uma forma que os dois canudinhos fiquem alinhados um ao lado do outro. Quando você inserir o palito, realmente não tenha nenhum tipo de obstáculo e gire livremente dessa forma. É muito importante esse alinhamento. Faça um corte contornando o adesivo da garrafa. Se você for criança, peça ajuda para um adulto nessa parte. Não remova a tampa da garrafinha. Corte de forma que fique desse jeito. Fixei o motor dentro da garrafa de água. Veja como é que ficou. Essa parte pode ser um pouquinho mais difícil para vocês, mas é a parte mais importante para dar um movimento ao nosso brinquedo. Para colocar cola naquele canto, eu utilizei palito, coloquei a cola no palito e levei até aquele canto. E coloquei também um pedaço de palito de sorvete, conforme vocês podem ver ali. Tá ok? Então, é muito importante que essa parte aqui esteja alinhada para que quando nós colocarmos aqui a polia, fique alinhado com a polia do motor. Agora vamos colocar a polia e inserir o palito dentro da polia. Mas antes, coloque aqui essa correia e você vai colocar dessa forma. Coloque a polia aqui. Observe, quando o motor girar, vai movimentar a correia que gira a polia. A polia está presa ao palito, então é importante que quando o motor girar, gire também o palito que vai girar as rodinhas. Observe, vamos fazer um teste para ver se funcionou. Fio vermelho positivo, negativo. Nessa parte, eu usei um suporte de solda para prender a mini chave e soldei o fio vermelho do plugue em um dos lados da chave e o fio vermelho do motor no outro contato da chave. Os fios pretos do motor e do plugue da bateria, soldei-os juntos. Fiz um corte na parte de trás da garrafinha, na mesma largura da mini chave, e colei ela assim. Agora, faça um furo bem no centro das 4 tampinhas plástica. Eu usei um ferro de solda, mas atenção, se você for criança, peça para alguém fazer, tá ok? Encaixe as 2 tampinhas, uma em cada ponta do palitinho de madeira, e coloque um pouco de cola assim.
Vou fazer a parte dos olhos do nosso brinquedo. Eu usei um pedaço de caixa de papelão. E novamente usei a moeda de 10 centavos para contornar as bolinhas dos olhos. E um pedaço de fita preta para fazer as outras partes. Mas você pode pintar com canetinha se preferir. Parte você pode usar a própria garrafa para contornar com a caneta e depois recorte. Essa parte eu criei um molde para vocês seguirem como modelo. Se você quiser, fique também à vontade para poder pesquisar e fazer da forma que você achar melhor. E aí, legal, né? Pois é, bem bacana. É uma coisa que o tio quer deixar claro aqui também, ó. Quem não entregou ainda o trabalho escrito, por favor, terminar e me entregar, tá bom? Porque eu já tô anotando metade da nota com o trabalho escrito. Então, quem não entregar vai ficar só com a metade da nota, tá bom? Então, espero que tenha gostado e até a próxima aula. Fiquem com Deus. Fui, tchau!